Este Construindo um Sonho é um oferecimento da Caixa. Caixa, o banco das melhores taxas. Vem! É hora de conhecer a nova casa da Roseli, mas para que tudo ficasse pronto, muita coisa aconteceu. A casa foi decorada pela BRG Gesso. Os ambientes vão ganhar em requinte e beleza. Agitação total em Marília. Está quase tudo pronto para a entrega de mais um sonho. Dia muito especial para Marília. Uma de suas famílias vai ganhar casa nova. Vai ganhar ou não vai? Olha a família toda bonita. Olá! Oi! E aí, Daniel? Tudo bem, Daniel? Como vai? Bem-vindo. Bom, agora chegou o momento mais esperado. É hora de contar de 10 para baixo e revelar logo essa casa linda, maravilhosa que tem lá. Cheia de conforto, com muitas coisas legais, porque Marília merece e essa família também merece. Vamos lá, então? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pode abrir! Casa nova pra família! Ai, razão, hein? E aí? Razão, gostei disso. Olha, tem nem palavra, rapaz. Razão. Dá pra acreditar agora? Dá? Eu sempre investi. E aí, gostou? Gostei. Parece a casa antiga? Não. Gostou? Gostei. Telhado bonito lá, tá vendo o telhadão lá, ó? É um telhado de duas águas desencontradas, né? Dá um ar mais moderno da casa. E as telhas são da Eternite, a nossa parceira. Telhas moduladas, feitas em fibrocimento, que é um produto bastante funcional, como você tá vendo no vídeo aí. E com diversas vantagens. Tem alta resistência, tem maior economia. E a estrutura de apoio é bem simplificada. Bonito, né? E claro, gostou da cor? Gostei, adorei. Um amarelinho com marrom ali, olha lá. Um terracota ali, é isso? Da Lux Color, dando mais qualidade e beleza à casa. Agora vamos conhecer a casa, Rose? Vamos lá, Rose. Vamos conhecer, gente? Vamos lá, então. Vamos conhecer a casa nova da família. Todo mundo curioso. Vamos entrar? Agora todo mundo tem que entrar com o pé direito, hein? Vamos entrar com o pé direito. Posso abrir? Pezinho direito. Isso, pé direito, eu também pé direito. Vamos lá, pezinho direito. Pronto. Pronto. Bom, o que você já gostou aqui, bichão? Fala pra mim. Jardinzinho aqui, ó. Amei o jardinzinho. Jardinzinho é bonito, né? Tá fazendo linha, pai, mas não saía certo. Linha, chuva, levava tudo. É, na verdade, tiveram cuidado de fazer um paisagismo aqui, com esse jardim bem cuidado. E a hora que a grama estiver verdinha, vai ficar mais bonita ainda, né? É linda, tá um show a casa. O que mais me impressionou na sua casa foi o quartinho deles lá, quando tinha aquele buraco na parede, aquilo eu fiquei realmente impressionado. Bom, já conhecemos a frente da casa, muito bonita, amarelinha, com aquela cor marrom ali, com as cores da Lux Color, que tem uma qualidade incrível, que deixa a casa mais bonita. Agora chegou o momento de entrar na casa. Qual porta você quer entrar na casa? Antes você tinha uma porta mal acabada, agora você tem duas portas. Duas portas? Você escolheu essa? Vai. Então vamos lá, vamos entrar na casa nova. Conta pra mim como que era a sala dessa casa. A sala tinha um sofá velho, amarelo, tinha uma televisão e uma raca de ferro. E ela tinha uns fios pra lá, pra cá, e sem reboque nenhum. Criançada, entra na casa nova. Vamos lá, todo mundo na casa nova. Olha que casa linda agora. Agora essa família tem lar de verdade. Nossa. Nossa, que lindo. Nossa, tá um show essa casa, hein? Você é casa de artista? É casa escolhida. É casa de artista. Não tá parecendo casa de novela. Eu tô de boca. Tá mais por causa de novela do que jogo. O que você achou? Vamos ver primeiro o que você achou da casa. A televisão ali. Mas o que você achou? Feia? Linda. Linda. Hã? Linda. O que você achou? Maravilhosa. E você, o que você achou da casa? Hã? Vem cá, fala pertinho. Excelente. Tudo que tá aqui é de vocês. Presente na vida de vocês. Tá.
Olha, gente, olha só a notícia boa que eu tenho para contar para vocês hoje. O 8º Feirão Caixa da Casa está aí e está com tudo, hein? São milhares de ofertas para você aproveitar e comprar logo a sua casa nova, a sua casa usada, na planta ou do programa Minha Casa Minha Vida. E você já sabe, hein? No feirão você tem até 30 anos para pagar e as prestações são decrescentes. E o bacana é que você pode somar a renda de toda a família, pode também usar o fundo de garantia. Ou seja, a Caixa preparou para você as melhores condições, claro, para você sair do aluguel, se livrar do aluguel e conquistar de vez a sua casa própria. Que beleza, hein? E o melhor, gente, se você tiver conta salário na Caixa, as taxas de financiamento ficam ainda mais baixas. Isso mesmo, o programa Caixa Melhor Crédito chegou também ao feirão, derrubando as taxas de juros da sua futura casa própria. Gente, escuta o que eu tô falando, hein? A hora é essa. E olha, as ofertas e condições do feirão, você não encontra só nos eventos, não. Você pode procurar também uma agência da Caixa ou acessar o site. Tá na tela, tá vendo aí? caixa.gov.br, que tem tudo lá também. Além de centenas de sugestões de imóveis. Casa própria, com as melhores taxas, claro, é no feirão da Caixa. A vida pede e você pode. Aproveite! Caixa, a vida pede mais que um banco. Olha só o que tem nessa sala aqui, ó. Tem dois sofás legais, tem também mesa de centro, tem home theater para ver filme. Oh, vai parecer um cinema isso aqui, hein? Tem também uma TV de 40 polegadas. Tinha TV assim na casa? Não. Era pequenininha. Pequenininha. Muito bem. Bom, a casa não tinha reboco, não tinha... O telhado estava ruim. Mas agora tem tudo, olha só, tem até gesso, agora iluminação embutida. Olha que gesso lindo que tem essa casa aqui. Maravilhosa, né? Tem cortina também da bela janela, todas as esquadrias, olha só, tudo de alumínio. Enfim, é uma casa para... Onde você fazia, onde a família fazia as refeições? Lá na... aqui na sala, quer dizer, não tinha mesa. Bom, agora a família tem um lugarzinho para comer, uma sala de jantar maravilhosa, 8 lugares, grande, hein? Ficou bem colocado aqui, tem essa iluminação linda aqui que vocês estão vendo, esse espelho maravilhoso que amplia o ambiente, olha o tamanho do espelho. Para quem tinha aquele espelhinho no banheiro, que era Ana, aquele espelhinho... Aquilo era de bicicleta, não? O que era aquilo? Maquiagem? De maquiagem. Era um espelhinho de maquiagem que tinha na casa, olha o tamanho do espelho agora aqui, dá para ver todo mundo. Hã? É... Tem um piso aqui travertino, tá vendo? Imita o travertino. Da Embramaco. Lindo, lindo. Mais, lindo, mais. Agora o que boa, no chão. Contra a muito bem, senhor Daniel. E a Prepara Cursos, que é a nossa parceira também, que é a melhor empresa de preparação para o mercado profissional do Brasil, ela pensando no futuro da sua família, no seu futuro, ela mandou de presente uma bolsa integral de cursos profissionalizantes. É para você. Cadê a Dani? Pode entrar aqui. Isso, a Dani tá trazendo, pronto, olha aqui, obrigado Dani, deixa eu ver aqui, ó. Parabéns, vocês acabaram de ganhar bolsas inteiramente grátis. Sejam bem-vindos à família Prepara Cursos, para você se preparar no mercado de trabalho. Obrigado Dani, olha só, quem vai segurar esse presentão para a família toda aqui, olha lá. Isso, pronto. Gostei, rapaz. Gostou? É uma oportunidade para você, melhorar de vida. Abraçar essa oportunidade. Ariel, como que era o banheiro da casa? Privada. Tinha uma privada, que bom, né? Não tinha piso. Os blocos já estavam caindo já. O bloco estava caindo. Tinha uns buracos no chão. Tinha uns buracos assim, tinha cupim no banheiro. Ah. Tinha cupim. A água estava vazando no vaso. Tá. E era legal tomar banho naquele banheiro ou não? Não. Não. Ah, não. Hã? Eu tomava banho no escuro. Eu quero apresentar para vocês agora o primeiro banheiro dessa casa. Querem conhecer? Sim. Nossa. Vocês perceberam que esse banheiro não tem... Chuveiro. Não tem o quê? Não tem chuveiro. Sabe por que esse aqui não tem chuveiro? Porque não é um banheiro para tomar banho. É um lavabo para lavar as mãos para refeição. E aqui a internet caprichou. Mandou para vocês o lavatório Seato, que é essa linda peça aqui, que é maravilhosa. Mandou também a bacia com caixa acoplada, sem emendas, com descarga opcional de 3,6 litros, que é a Levanzo ali, Levanzo, que é muito bonita. Tem essa torneira aqui, olha que torneira, isso é linda, da linha Lion, né? Maravilhoso, lindo, adorei, qualidade. Tem uma bancada aqui de, olha só, pedra. Tem esse aqui é o travertino, lindo, é pastilha. E aqui também colocaram um revestimento imitando a canjiquinha. Ficou muito bonito, um espelho enorme. Gostaram? Gostei!
nesse espaço aqui, ó, aqui, o que tinha aqui nesse espaço, você lembra, Daniel? Aí era um corredor, o banheiro era do lado aqui. É. Aqui era uma portinha que eu abaixei pra entrar. É, não tinha. Era mais tinha metade. Parede. Era um buraco. Mas metade um buraco. Aqui, porque a outra metade era o quarto da minha mãe. É, daqui era o quarto da mamãe e daqui o quarto de vocês. E ali tinha uma portinha, não é isso? Portinha. Quem gostava daquela portinha? Ali eu bati uns par de vezes nas costas. Tem sinal ali. Nossa, nas costas. Tem sinal nas costas. Bati uns par de vezes pra baixar. Pá. Caia tijolo, né? E agora esse espaço aí é a cozinha nova de vocês. Tem uma cozinha maravilhosa. Vamos conhecer a cozinha nova da família, da casa da Rose. Olha só que cozinha linda. Nossa. Tem 20 minutos aqui? Caramba. A sua cozinha, conta pra mim, como que tava? Tinha uma pia com bloco, tinha dois armários velhos e uma mesa velha, não tinha reboque, nada. E era um contrapiso. Contrapiso também. Instalação, um balaio de gás. Bom, aqui a Colomar que mandou uma cozinha linda pra vocês, tá vendo aqui, ó? Preto e branca, como tem várias portas pra guardar tudo. Tem até, você conhecia cooktop, não? Já vi, não. Lógico que veio de presente para você a Rotisserie House, que é um lançamento meu da Polishop e do SBT. É um produto especial que está à venda na Polishop. E tem um outro presente que eu trouxe para vocês, que é o Sala de Chef, um buffet completo e gostoso na sua casa. Com o Sala de Chef, você faz uma salada, um sanduíche e seca a sua salada. Isso que é espetacular. Olha só, no fogão ali em cima do cooktop tem panelas da Nigro, essa panela de pressão amarela é linda, que eu tenho em casa, tem a qualidade incrível. E vocês estão vendo que o armário está recheado, né? Ah, diferente de antes, hein? Diferente de antes. Olha, recheadão, pode abrir, abre os armários, lá vai abrindo. Ah, vai lá, abre lá, vai lá. Olha lá, a Rede Smart de supermercados abasteceu toda a casa com a marca própria Smart. A Rede Smart de supermercados tem mais de 800 lojas no Brasil. E a marca própria Smart tem mais de 100 produtos na linha de alimentos, higiene, beleza e limpeza. A Rede Smart dos supermercados está presenteando a família. Olha só que legal. A Rede Smart está dando um cartãozão para vocês. E vocês poderão comprar durante um ano os produtos para vocês comerem e se alimentarem na Rede Smart, tá bom? Tem higiene, tem limpeza. É para o papai e para a mamãe usarem. Legal? Legal. Feliz? Bacana. Abre a geladeira nova, vamos ver o que tem nessa geladeira. Pode abrir. Isso, força. Oba! A alegria dela, ó. A cara dela. Uma geladeira repleta, cheinha. Que beleza, hein? E tem até refrigerante aqui. Quem quer refrigerante? Olha quanto refrigerante tem aqui, ó, ó. Refrigerante pra vocês. Olha lá, refrigerante pra todo mundo. Refrigerante convenção, com vários sabores deliciosos, tá vendo? É pra família toda. Tem até um grandão que é pra família aqui, olha lá. Pronto! Quem gosta? Refrigerantes Convenção, mais de 60 anos de tradição, vocês vão adorar. Vamos pra onde agora? Quarto. Quarto que nada. Tinha área de serviço na sua casa? Não. Não, não tinha? Agora tem área de serviço lá fora. Vamos lá fora, vai lá. Todo mundo lá fora agora, vai lá. Isso. Nossa, Roseli, que senhor é? Nossa. Aqui. Olha o tamanho da máquina, isso é a máquina aqui, ó. Nossa! Legal? É, antigamente era tudo no sol, né? Aí, ó. Que experiência. Gostaram, hein? Agora, bom, agora tem a máquina de lavar roupas aí da Colomac. Muito bacana pra vocês. Antigamente era tudo no sol, né? Daí não tinha, assim, a cobertura, né? Era no sol mesmo, o tanque, aquele tancão de cimento. Torneira vazando. Abriram os armários já, não? Já abriu, já? Olha lá, tem, tem tudo aí da Rede Smart aí. Oi? Eu gostei desse aqui, ó. Hã? A máquina de lavar roupa. Ah, não tinha máquina de lavar roupa? Não. Não tinha? Não tinha máquina de lavar roupa? Tinha um tanquinho, uma vez que levou um choque nele lá. Agora tem da Colomar. Levou um choque nele. E ficou isolado da casa, fresquinho. Aqui você vai poder fazer todo o seu trabalho. Gostou, Rose? Gostei. Bem, vamos entrar na casa, criançada. Vamos lá pra casa agora. Vamos lá. A casa parece que cresceu mais, rapaz. É, a casa tá enorme. Rapaz, pode entrar. Entra aí nessa porta. Vamos ver o que tem aí. Nossa.
Nossa, agora o bicho pegou. Oh. O quarto aqui, que quarto lindo, Ariel. Olha esse lindo, ó. A mesinha. Olha o notebook. Agora tem, ó, tem cama nova. Olha que jogo de cama legal, ó, tá vendo? Lindo, né? É, já tem foto ali nova, brinquedos do Patati Patatá. Tem essa cor linda aqui, que é super viva, da Lux Color, que é nossa parceira. Tem televisão agora, hein? O que mais tem? Videogame. Videogame, o que mais? Brinquedos. Você vai na casa pra jogar, viu? Agora os dois vão ficar aqui? Aqui, sentadinhos, hein? Fiquem aí, hein? Não levantem. Não se mexam, fiquem aí. Surpresa. Bom, e o quarto de vocês? Era junto com um deles, né? Como que era o quarto de vocês? Tinha quatro camas, um guarda-roupa, uma cômoda, o chão era de concreto, a parede era pela metade. Pronto, entra lá agora no quarto novo, pode entrar. Isso. Vai empurrar. É o quarto, o quarto lá morreu. E o menino ficou com tom lilás. O tom que você queria. Lilás é uma rosa, né? É lilás? É meu lilás. É uma cor muito linda demais essa cor. Tá, você queria brinquedo do Patati Patatá? Agora você tem. Você tá vendo que você tem um monte de brinquedo. Tem as três camas lindas aqui pra você dormir só com as suas irmãs agora. Não vai tudo. Agora não vai dormir todo mundo misturado, né? Roupa nova pra vocês. Vai lá. A Carmodas, comovida com a situação do Daniel e da sua família, colocou nos guarda-roupas muitos produtos. Carmodas, o lugar do preço baixo. Tinha jogo de cama na não tinha, né? Não tinha. Olha só que jogo de cama lindo agora, com qualidade. É da nossa nova parceira, aliás, quero dar as boas-vindas ao Construindo o Sonho, ao Domingo Legal, a Deller, que tem uma qualidade incrível. Olha só que lindo esse aqui. Aliás, todos da casa. Você vai conhecer daqui a pouquinho do quarto de casal, que é maravilhoso. Uma qualidade incrível. Já vou mostrar melhor pra você. Esta porta, o que tem nesta porta? Eu acho que sai pro outro quarto. Agora os dois fiquem em pé aqui, ó. Tem porta aqui? Aqui. Isso. Não, ainda não. Quando eu contar um, dois, três, já pode entrar, tá? Vou entrar. Quando eu falar já, hein? Pera aí. Um, dois, três, já pode entrar! Nossa, rapaz! Ó. Ficou bonito. É a senhora casa, hein? Vou entender agora o que é, né? Bom, na verdade aqui é um banheiro que serve os dois quartos. Então, é uma semi-suíte. Então, os meninos e as meninas vão poder usar o banheiro ligado ao quarto, que é muito bacana, né? E aí, termite aqui da minha caprichou. Olha só que lindo, adorei essa cor verde aqui, ó. Lindo, né? Combina com a pastilha ali. Banheiro lindo. Nossa. É o lavatório Color da Eternite. Tá bom. A bacia também, que você está vendo no vídeo aí, tem caixa acoplada, sem emendas. É a Labasa, que é uma linha muito bonita. A descarga também tem opção de 3, 6 litros. E a torneira, essa torneira aqui é cúbica. Ó, quadradinha, tá vendo? Parece um cubo, né? Olha que linda essa torneira aí. Sem contar aquela válvula pop-up que você abre, né? Fecha aqui, olha lá. Olha lá, faz assim e apertou, sai toda. Olha lá que legal. Bacana, né? Bom, já conhecemos o quarto de quem? Das meninas e dos meninos. Ficou bonito, não ficou? Ficou. E como que era o quarto de vocês? Eu lembro bem. Nossa. É. A cama estava escorada embaixo, com um tijolo, tá quebrada. O guarda-roupa estava quebrado. Não tinha porta, o guarda-roupa bem dentro, não tinha. Era só o fundo do guarda-roupa. Duas portas, e a porta do meio não tinha, a roupa caiu para fora, a roupa da criança junto com a nossa. Bala de gato. Aqui. Tem o quarto novo de vocês. Toda a privacidade. Tá bem bonito. Hoje. É. Quer entrar? Eu queria que tava. É. Então pode entrar. Entra no quarto novo. Quarto novo do casal. Olha lá. As fotos aqui, ó. Essa aí não entra nessa porta menor, não, hein?
Vem, vem. Vem demais, hein? Rapaz. Nossa, mãe, tá chique, hein? É. Salam. Olha lá em cima que tá escrito lá, ó. Rapaz. Ficou bonito, não ficou? Ficou. Oh. Bom, tem uma cama maravilhosa aí com essa placa cimentícia da... Olha aqui, da Eternit, a cabeceira da cama. Caramba. Ficou lá no hotel. Ele é assim. O quarto do hotel era mais ou menos assim, isso. Lembra. Muito bem, agora aquele armário velho é coisa do passado, né? Só tinha as laterais do armário, agora não. Tem um belíssimo armário da Capesberg, olha só que lindo. Aliás, todos os móveis aqui dessa casa são da Capesberg. E você sabe que na Capesberg você encontra beleza, estilo e funcionalidade. Ou seja, tudo para deixar a sua casa mais bonita, charmosa e moderna. Você pode acessar o site da Capesberg e ver toda a linha de produtos. E encontrar também uma loja bem pertinho de você. Móveis Capesberg, design, bom gosto para todos e para a família da Rose também. Agora, vamos ver o que tem. Vamos ver o que tem naquela porta ali primeiro. Vamos ver o que tem naquela porta lá. Isso. Que lindo, Daniel. Falei que era um banheiro. Caramba. É, mas... Eu falei que era um banheiro. Olha o banheiro da minha mãe. Eu também aqui. Bom, enquanto eles estão vendo o banheiro lá, que agora é uma suíte, agora o casal tem uma suíte. Eu quero dar as boas-vindas para a Dehler. Todos os jogos de cama aqui dessa casa são da Dehler. Tem uma qualidade incrível, é maravilhoso. E a Dehler é sinônimo de conforto, beleza e maciez. Olha só esse edredom aqui, tá vendo? Ficou bonito, combinou com o quarto. Tem até um roupão aqui, olha só esse roupão que lindo aqui. Olha a qualidade desse roupão, tá vendo? O tecido é macio, é gostoso. E a colcha? Essa aqui é a colcha, tá vendo a colcha aqui da Dehler? A colcha tem tecido duplo, é fresquinha no verão e é super quentinha no inverno. Agora, bom mesmo é ganhar o enxoval completo da Dehler, né? De cama, mesa e banho. Aí é carinho, tamanho e família, não é? Quem ama, cuida com Dehler. Dehler. Se pronuncia? Dehler. Bom demais, né? Casa chique, até por fora, olha o tamanho do muro agora, ó. Agora tem. Agora o vizinho não vê aqui dentro, hein? Ah, é. Vamos entrar mais. Isso. Olha, deixa eu falar uma coisa muito importante pra vocês aí, pra vocês da família e também pra você de casa aí, ó. Não importa como é seu dia a dia, viu? É muito importante fazer exercício físico. É por isso que a Athletic, que é líder. Líder em equipamentos de ginástica há mais de 25 anos e está presenteando a família, olha só, com esta linda bicicleta. Sabe andar de bicicleta? Sim. Quem sabe andar de bicicleta aqui? Eu. Pois é, aqui é igual andar de bicicleta, mas é no conforto e na segurança da nossa casa, tá vendo? Então, ó, quer ver? Olha o tio lá, ó. Eu como trabalho bastante, eu faço exercício em casa de bicicleta. Lá, fico lá pedalando, aí acompanho tudo aqui. A velocidade, o meu coração, tem tudo aqui. Batimento cardíaco, muito bem. Essa aqui é a Advanced 330 BV. Quem gostou? Eu. E esse espaço aqui, gostaram ou não? Sim. Dá pra deitar aqui, tá lá pra você tiver. Agora tem sombra e tem privacidade. Tá vendo só? Jogar um baralho aqui e sentar aqui. Jogar o quê? Jogar um baralho. Ai, agora, tem alguns amiguinhos aí que eu tô sentindo falta deles. A Brasilinha, a Pandora, o Bob e o Kiko. Pois é, vocês já viram o que tem ali pra eles, não? Olha lá, a Special Dog tá mandando um ano de ração para os cães, olha só. Special Dog, qualidade que dá mais saúde e energia para o seu bichinho de estimação. Tem uma linha completa aí, ó, Dog de Alimentos. São alimentos perfeitos para os seus cães e gatos. Demais, hein? Durante um ano... Só comida boa pros bichinhos, né? Eita, nós! Agora, o papai tem que ganhar um dinheirinho a mais, não tem? Olha lá que a gente tá dando de presente pra vocês. Pega lá, o que vocês acharam? Pode pegar, cada um pega um aí. O que vocês acharam? Vamos ver. Pega lá. Tcharam, agora todo mundo vira pra câmera aqui, ó. Todo mundo mostra aí o que vocês pegaram. Olha lá. Aê! Pega a caneca também, mostra a caneca também, olha lá. A Compacta Print mandou para a família essa máquina de estampar camisetas. E agora vocês vão poder produzir e vender camisetas, chinelos, canecas. E vão poder faturar uma grana a mais, hein? Quem trabalha bem, fatura de 4 a 5 mil reais por mês a mais. É um dinheiro extra. É bom demais, né? Olha só. Tá feliz? Demais. Mais, né?
Você de casa aí, ó, que tá vendo o programa agora nesse momento, tem o telefone na tela aí, então liga nesse telefone, é o telefone da Compacta Print, ou acesse o site. Você pode comprar com preços e prazos especiais. A Compacta Print está esperando a sua ligação ou o seu acesso na internet. Pode ligar agora, estão te esperando. Compacta Print, quem tem, tá bem. E essa família agora também tá bem, não tá? Tá. Só veio com defeito colocar um cara feio aqui. Muito bem, olha só, agora a família inteira reunida na frente da casa, uma casa bonita, casa nova, chique demais, hein? Ô Daniel, você vai trabalhar de bicicleta, né? Bicicleta. Quanto tempo você pedala por dia, você sabe? Mas dá o quê? Uns 5 quilômetros, né? 5? Tipo 5 quilômetros mais ou menos, né? 5 pra ir e 5 pra voltar. E no final de semana você vai ver quem de bicicleta? Minha mãe. Quantos quilômetros você pedala? 80 quilômetros. 80 quilômetros? Indo? Indo, no outro dia eu volto, às vezes volto no mesmo dia. Então, num dia você faz 160 quilômetros de bicicleta? Não. De bicicleta? Eu tenho música nas pernas já. Pra ver quem? Minha mãe. Pra ver a mãe. Então, tá vendo só? Final de semana ele pega a bicicletinha dele, 80 quilômetros pra ir pra ver a mãe e no final do dia mais 80 pra voltar. Quanto tempo você pedala? Das 9 da manhã às 2h30 da tarde. Das 9 da manhã às 2h30. Que coisa, hein? Bom, já que você pedala muito, nós temos mais um presente pra você. A Tricicar, que tem uma completa linha para as mais variadas aplicações de transporte, vai presentear você, Daniel. Olha só com o que? Uma moto novinha. Olha, é um triciclo. Olha que legal. Ah, agora ficou bom, hein? Adeus, bicicleta. Como é seu nome? Sérgio. Ô, Sérgio, bem-vindo, Sérgio. Você é da Tricicar, né? Tá entregando para ele o documento. Já tá. Manual. Chave. A chave da moto. Tudo emplacado, licenciado. Emplacada, licenciada, tá tudo prontinho? Tudo prontinho, só rodar. Só rodar agora. Adeus, bicicleta. Vida nova, né? Vida nova, tá vendo? Tá feliz? Bichinho, não tem nem. Então dá um abraço pro Sérgio, vai. Abraço, Sérgio. Aí. Isso. Valeu, Sérgio. Obrigado, hein, Sérgio. Obrigado. Aí, moleque. Olha aí, ó. Aproveitando que o Daniel tá vendo a moto, você que tá em casa, aí você pode participar do Construir um Sonho e transformar o seu sonho em realidade. Escreva pra gente, mande um e-mail, conte a sua história, pode ser uma cartinha, quem sabe eu apareço na sua casa aí e de repente acontece uma transformação linda, a realização de um sonho, uma casa nova, como essa família aqui conquistou no Construindo um Sonho. Bom, gente, olha, foi um prazer conhecê-los, eu quero que vocês aproveitem agora a casa nova e a partir desse momento, muita coisa vai mudar, tá bom? Eu quero que vocês sejam felizes e que Deus continue abençoando cada um de vocês, colocando dentro desse lar muita harmonia, muita felicidade e mais realizações, tá bom? Dá um abração aqui, meu, aí! There's not much time left today.